E foi lançado hoje em Lages, na Serra, o edital de licitação do sistema de estacionamento rotativo. Depois de 3 anos, vai voltar a ser cobrado. Nossa equipe traz os detalhes. 2 empresas já se apresentaram para a licitação do estacionamento rotativo da Área Azul em Lages. A empresa vencedora deve trabalhar com todo o sistema de trânsito na cidade. A comissão vai se reunir para analisar toda a documentação e a empresa estando habilitada, nós vamos convocá-los, comunicamos ao setor de licitações, eles vão chamar a empresa para a empresa apresentar todo o seu material. A empresa vencedora da licitação do estacionamento rotativo da Área Azul deve garantir de que o valor não ultrapassará R$ 2,50 por hora. E além disso, a permanência máxima no estacionamento deverá ser de 2 horas. Foram mapeadas mais de 2.500 vagas de estacionamento no centro e no bairro Coral. O sistema de estacionamento rotativo ficou mais de 3 anos sem funcionar na cidade, por conta do fim da concessão. Mas a repercussão da volta da Área Azul nas ruas de Lages foi boa. Abre mais vaga para estacionar, a gente vem no centro, nunca tem vaga, né? É difícil para estacionar no centro. Concordo em pagar a Área Azul, pelo menos você educa mais o trânsito e o pessoal vem a respeitar mais. O novo sistema de estacionamento rotativo deve começar a funcionar ainda nesse semestre.